Vem você. Vem, olha que bonito. Olha que foto bonita. Nossa, gente, para alimentar a fogueira dessa, dá para alimentar até umas 4 da manhã para nós dormir aqui? Demorou. Que fogueirona lá minha. A foto vai demorar. Pode já? Beleza. Eu atrás do Nivaldo aqui. Tirei. Tirou na copa aqui. Tira o quê? Aqui, ó, atrás do Nivaldo. Atrás. Ele tá doido para ficar atrás de você. Cadê as batatas doces já para nós pôr aí assar? Vai, Nivaldo. Eu trouxe pipoca, Altamir. Você trabalhar. Não, não joga isso aí no fogo não, que isso aí vai feder. Não vai não? Aqui? Aqui não. A bota. A bota sim. A bota vai passar direto. Passou direto. Ô, Altamir, fala aí, não é gostoso assim, não é um... Tipo assim, cansativo, mexendo, não sei o quê. Mas é gostoso ter. Tava sujo aqui, como é que tá limpo? É, foi tudo pra lá, né? Aquele monte de galho que tava aí, arrancou um pouquinho. Agora vai tirar tudo. Não é gostoso mexer assim no mato, né? Um pouquinho já vai tirar. Viu? Hein? Ó, já pensou uma casinha aí e aos poucos ir fazendo um canteirinho, plantar um negócio?